Estão lá no coisa lá, mas por aqui não passa não. Passa não, pô. Tem que dar a volta. Averiguar aqui outro ponto de venda de entorpecentes. Aqui direito? É. Mas não era aqui, pô. Era ali. Tá só a cadeira, não tá aí hoje, agora não. Lá na tripa agora. Aqui ó, entra rápido aí. Lá está o cara lá, ó. Lá naquela casa lá. É lá que ele correu daquela vez lá. Olha o cara correndo lá atrás. Correu de vermelho lá. Eles toda vez correm daquela casa lá, pô. Essas motos aí, zero. Tá.
passa não aqui. Estão lá no coisa lá, mas por aqui não passa não. Passa não, pô. Tem que dar a volta. Vai, mão na cabeça aí. Vai lá. Vem pra cá, bicho. Eu tô perguntando nada, não. Bota a mão na cabeça aqui. Aqui, abre a perna. Vira de costa pra mim. De costa pra mim. Entrelaça os dedos. Abre a perna. Abre a perna. Tem um modo de... Passagem pela polícia. Foi preso uma vez, mas foi absorvido. Foi cuidado de um assalto, mas foi absorvido. Estou com 4 anos já. Tá limpo, zero. Bota a mão pra trás. Eu vou fazer a busca aqui. Bota a mão pra trás. Sim, senhor. Como é teu nome? Entrelaça. Do quê? Nome completo. Passagem pelo quê? Foi cuidado de um assalto, mas eu passei 7 meses e fui absorvido. O juiz mandou vir pra casa. Foi? Foi, sim, senhor. Tu mora onde? Moro aqui no bairro da Paz aqui. E tá fazendo o que aqui? Vou pegar um jambo aqui, uns cocos, tô vendo aqui pro menino da frutaria aqui. Vendo cocozinho, jaca, jambo, vários cocos vendo pra ele de fruta. Quando foi tua última movimentação na justiça aí? 2015, aí eu saí em 2016. Chegou nem a ser preso não? Fui preso aí, eu fui pra audiência e fui absolvido. Fui preso aí, eu fui pra audiência e fui absolvido. Aí vim pra casa, até hoje, graças a Deus. Tenho minha mulher, tenho meu filho. Não devo mais nada pra justiça, em nome de Jesus. Tem passagem, tu? Tu, cidadão. Eu passei 19 dias pra dar pensão do meu filho. Mas já tá tudo quitado. Eu sou isso, cara. Preso por pensão, foi? Foi. O que que tu tá fazendo aqui? É porque eu soube desculpa, pai. A floresta muito boa pra respirar o ar, meu pai. Tá bom. Alguns usam os outros barros. Não usa não, né? Eu uso, meu pai. Eu sou é usuário? Sou objetivo porque, né? Todos nós, eu digo, pai, de trabalhar. Parou de trabalhar? Não. Trabalha onde? Eu sou um pedreiro, carpinteiro, com um cara de pesquisar. E aí, tá usando lá? Da agora não. Não? Não, agora quem não. Quem tá lá dentro lá? Eu tinha só o dele, mas já saiu. Já saiu? Não sei. Não sei. Correu ele, foi? Não sei, pai. Tu não falou que eu tava lá e saiu? Não, eu? Uma palavra, meu senhor. Passa a mão pra trás. Bota a mão pra trás. Tá com documento aí? Não, senhor. Tá em casa meu documento. O documento é de porte individual, tem que estar contigo. Sim, senhor. Eu peguei 2 vezes. E fora? Como tá aí seguro, eu vou com ele lá pra ver se tem alguém mais lá dentro. Tá indo sozinho lá? Tá. Eu posso vir aqui pro limpo aqui, senhor? Tá. Vem. Ele pediu pra tu cair, pô, que é um metro mesmo. Não, tá de pobre. Para, meu. Vim comprar droga. Morreram. De comprar a droga e ver que a polícia estava abordando, voltaram. Essa área aqui, comandante, é uma área que o pessoal vende droga por aqui? É, isso aqui é uma área de venda de entorpecentes muito atuante, essa área aqui.
viajar pra outro? Pode. Porque são dois irmãos. Então vamos. Mão de farda. E qual foi a situação? Foi acusado de um assalto, mas o padre da polícia não tinha seguido eu não, e ele acreditou em mim, deu uma chance. E eu saí, foi absorvido. Sem mentira, sem mentira. Tu é o usuário que estava aqui porque tu estava vindo para usar droga, velho. Tá? Não tem nenhum menino bobo aqui não, entendeu? Nenhum menino bobo aqui. Entendeu? Sem jogar letra pra não gente. Atendeu, não. Se for perguntado, tu responde com a verdade. Só isso. A gente vai consultar, se tu tiver limpo, não vai encontrar nada contigo, tu vai ser liberado. Mas tu não veio aqui pra comer jambo, tu veio aqui pra usar droga, velho. Aqui é um ponto de venda e consumo de entorpecente, a gente sabe disso, tá? Não tem nenhum menino besta aqui na polícia não, entendeu? A gente sabe que aqui é um ponto de venda e consumo de entorpecente. Estamos cansados de fazer flagrante aqui, beleza? Então tu responde o que te for perguntado com a verdade, tá? Sim, senhor. Tranquilo. Uma droga e esperar uma mulher para eu dar uma atrasada, ou que eu cobro outro tempo, porque eu cheguei da casa. Sim, sim. Mas aí quando tu chegou não tinha ninguém na boca, ou eles estavam aí ainda e correram quando eu... Exército, eu coloquei. Como é que eu tô indo? Quase que a saia baria solta por dentro da porta, ela dura e vira a porta. Como é que eu não tô indo? Baria solta por dentro da porta, vira a porta. Mas está virado há quantos dias? Não, meu. Cadê o... Tá só hoje mesmo? Não tem ali. Tá bem, tá bem. Aí deu de consumir droga ou... Já não tem mais... Parado, né, fazer isso. Eu sei, eu tô entendendo, eu sei o que tu veio fazer. Mas ainda tinha alguém aqui ou já tinha saído quando tu chegou? Não pode lhe formar.